prefere ser uma fogueira ou um rio? Tem gente que prefere ser uma fogueira. Por quê? Porque de noite, labareda, chama, ilumina tudo, a escuridão toda e tu tá ali, ó, fulgurante. E o rio? O rio ninguém nem nota. De noite, ninguém nem nota, só o barulhinho de longe. Só que no outro dia, tu virou cinza e o rio continua passando o tempo todo. Ele não faz barulho, mas ele continua passando o tempo todo. Então, tu quer ser fogueira? Aquele exuberante, cheio de estrelinha? Ótimo. Dura pouco, lembra? Vira cinza. Como diz o que está escrito numa tatuagem no pescoço do Neymar Júnior. Vai passar.